minha paz nem esperança e nem luz. Não conhecia os caminhos de Jesus Cristo. Na minha frente era só trevas e não luz. Só agora, meu Senhor, vou glorificar, por ter dado muita paz e alegria em meu lar. Para sempre, meu Senhor, eu vou seguir, até o dia que Ele voltar para nos buscar. Tô preparando para a volta de Jesus Cristo, quando o aviso no infinito aparecer, e ao soar o som da trombeta, esta é a hora que o Senhor vai aparecer, para separar esse povo aqui na terra. Quem foi fiel com Ele subirá. Aleluia. Mas aquele que não deu trégua em tua palavra, atribulado sem Jesus irá ficar. Glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor. Aleluia, glória a Deus. Estou preparando para a volta de Jesus Cristo, quando o aviso no infinito aparecer, e ao soar o som da trombeta, esta é a hora que o Senhor vai aparecer, para separar esse povo aqui na terra. Quem foi fiel